Lang. É um jogador muito perigoso neste tipo de lances. Está do Wilde ali a orientar a colocação da sua barreira. Lá está Lang. E o gol! Missão perfeita do número 12, Lang, a bater o guarda-redes do Wilde pela segunda vez. 13 minutos, 2 a 0 para o Metz. O desalento do Wilde. E aqui está. É de facto muito bem marcado o livre. A bola a sobrevoar a barreira, com força, colocação, e quando do Wilde se lançou, já a bola tinha entrado. 2-0. A situação começa a ficar complicada para o Sporting.